Bom, na minha escola, a gente tem um extra de ginástica que é para poder treinar mais. Aí, não é muito legal, assim, de se falar, mas é o que tá me incomodando agora e eu quero desabafar isso, porque quem treina lá pode ser ginasta, até mesmo bem profissional. Teve uma menina que eu acho que quase chegou nas Olimpíadas fazendo extra. Mas, infelizmente, eu não pude participar disso só porque eles não achavam apropriado que eu seja alta. Porque na ginástica, eu não sei se ninguém reparou, ou então todo mundo reparou, que pelo menos na minha escola, as coisas são baixas e tal. Eu não sei por que raios isso, mas também tem outras coisas que os altos são trocados. Por exemplo, num parque, você parece que tem mais idade, sendo que é a idade dos outros. Não pode fazer as coisas porque parece que não tem a idade apropriada. E aí, eu só queria falar isso mesmo em relação aos altos, a diferença, assim, porque tem gente que acha que é maravilhoso ser alto. Nossa, eu queria muito ser alto, igual minha amiga. Aí eu sempre falo pra ela que a altura dela é perfeita, que ela podia estar muito mais grata do que ela tá. É isso.